E aí, gente, eu faço raio-x depois que eu trato um paciente com pneumonia? É uma grande dúvida e é uma grande burrice que vocês devem ter visto por aí, a galera fazendo em pronto-socorro. Pelo amor de Deus, para de radiografar o paciente que tratou pneumonia e tá bem, gente. Todo paciente com pneumonia, sim, ele deve ter um retorno clínico na semana subsequente do término do seu tratamento. E nesse retorno clínico, você vai falar: "Oi, dona Maria, melhorou a febre? Melhorou a tosse? Melhorou a dor torácica? Tá mais disposta? Tá comendo melhor? Tá andando? Tá se sentindo cansada?" Se tiver tudo bem, tudo show, até mais, dona Maria. Um abraço. Não faço nada. Agora, se dona Maria chega e falar: "Ai, doutor, eu tô com febre ainda, eu tô com tosse pectorada que tá piorando, eu vou fazer uma radiografia", mas objetivando aqui, gente, avaliar complicações da pneumonia, tá bom? E não fazer controle radiológico, porque a consolidação na pneumonia demora de 3 a 6 semanas para ser reabsorvida. Então, por que que eu vou ficar fazendo radioterapia no paciente? Não faz sentido, né? E eu vou fazer aí uma radiografia de controle em um contexto que talvez apareça na prova. Pacientes com tabagismo acima de 50 anos maço, eu vou fazer uma radiografia 30 dias depois do tratamento da pneumonia para saber se ele não tem nenhum nódulo, né, nenhuma suspeita de neoplasia embaixo daquela consolidação que a gente viu anteriormente no tratamento dele. Belezinha?